estaremos en los próximos 10 minutos. Olha só, galera, começando o nosso segundo episódio aqui em Santiago do Chile. E dessa vez a gente vai mostrar pra vocês os passeios de neve que dá pra fazer quando você vier pra cá pro Chile. Finalmente vai ter neve neste canal. Finalmente! A gente já tem alguma pequena experiência de neve, eu já sei esquiar um pouquinho, a Paula tá aprendendo. Mas aqui no Chile também tem vários passeios pra quem não sabe esquiar e só quer conhecer a neve pela primeira vez. Só quer fazer bola de neve, só quer brincar e se divertir. Tem para todas as idades também, então a gente vai mostrar para vocês essas duas opções. Primeiro nós vamos conhecer o parque que chama Farellones. Ele fica na mesma montanha de Vale Nevado, só que fica abaixo de Vale Nevado. Então a gente vai passar um dia super divertido. Hoje vai ser só para a gente realmente brincar com a neve e depois a gente vai realmente esquiar amanhã, não hoje. E como vocês sabem, a gente está aqui junto com a Explora Chile. E eles trouxeram a gente para poder fazer o aluguel das roupas. Se você vier para Santiago e quiser brincar na neve, esquiar, não precisa comprar sua roupa. Você pode vir alugar, fica entre 25 mil ou 30 mil pesos, dependendo de onde você for. A gente vai levar uma hora e meia para chegar na montanha, a gente está indo de van, então bora com a gente. Chegamos aqui no Parque Farellones. E hoje a gente vai fazer várias coisas muito divertidas, vai ter tirolesa, tem passeio de bike, boia, tem um monte de coisa pra gente se divertir na neve. São várias atividades de neve, a entrada do parque ela é 30 mil pesos. Mais ou menos 30 mil pesos, aqui a gente tá com o Explora Chile e eles têm um descontinho na entrada. Isso. Se não me engano fica 27.500 pesos. O link vai estar na descrição pra vocês encontrarem ele direitinho. E eu já estou também com a minha roupa completa. Falta só o gorro, peraí. Prontos. E aqui também a gente tá vindo hoje só para poder fazer os passeios de neve, né? As brincadeiras de neve. Mas se você quiser vir para aprender a esquiar, é 45 mil pesos. Isso, e é legal porque aqui a gente tem as pistas mais iniciantes, então é bem legal para aprender. Isso. Em Vale Nevado você tem as pistas que são mais difíceis. E esse valor de 45 mil já é com a aula e a roupa. Então, super fácil. Sim. Vamos lá? Vamos. Já se preparando para começar a esquiar. Aqui estão as pistas de iniciante e a gente vai fazer agora tirolesa. Tá legal meu look? Vim toda de roxo. Vocês já perceberam que o pulo usa roxo nos corações, usa roxo em alguns lugares, é porque talvez eu goste muito de roxo e eu deixo transparecer. Nós dois, né? Gostamos. É, Daniel também gosta. Roxo e azul, cores preferidas. Gente, se você vier numa viagem para esquiar, para neve, é óbvio que vocês vão precisar da roupa certa, né? Então a jaqueta, a calça, que são impermeáveis e que são térmicas. Mas tem duas coisas muito importantes: óculos e protetor solar. Não se enganem com o frio, gente, porque é capaz de queimar tanto quanto uma praia, tá bom? É, e apesar de que a temperatura às vezes tá baixa, mas você não sente o frio, né? Você sente calor, porque você tá cheio de roupa. Você não sente o calor, mas o sol tá ali refletindo na neve, que é branca, na sua cara, e você vai queimar. Então por isso que é muito importante protetor solar, óculos, luva e um sapato para você andar na neve também, que vai proteger o seu pé do frio e não vai te fazer ficar escorregando também. E a gente está aqui com o Explora Chile, já falei para vocês, e a Ju tá ali, querida Ju, nos acompanhando. Dá um oi pra vocês agora! Coragem! Coragem, vamos todos juntos pro Tiragem! Oh!
A gente desceu a primeira parte, agora a gente vai descer a segunda. Então vamos. E aí? Gostei. Divertido. Esforço, né? Eu tomei um tombaço. Você tomou? Tomei um tombaço. Com a mochila? Aham, e tudo. Caí, rolei. Você tudo. Virou? Tava filmando. Eu não vi ninguém. Eu passei na frente de todo mundo. Todo mundo descendo. Agora eu acho importante filmar uma coisa que quem não conhece neve sempre faz. O quê? Vamos pegar nesta neve. Olha, gente. Essa aqui tá dura, porque tem muito tempo que não neva aqui, mas quando acaba de nevar é um floquinho gostosinho demais, assim, ele parece some. Um pozinho. É, um pozinho branco. Bora pros outros passeios. Bora. Agora é a parte boa. Agora sem adrenalina, agora é a parte passeio, legal. Passeio infantil. Primeira vez na Oia? Sim. A gente tá com cara de quem vai pra neve aqui, ó. Bora? Bora. Chegamos. Chegamos em Vale Nevado e hoje, gente, hoje o negócio vai ficar sério. A Paula está toda chique, até com uma botinha nova. Gente, olha só, eu adorei esse lugar que a gente alugou. Material e alugou roupa ontem e hoje é muito legal porque a qualidade da roupa é boa. Na verdade, alugar roupa é uma opção, né? Mas é, para existe... quem vai esquiar, não é opção, não tem que ter a... ou você tem a roupa ou você aluga. Isso, só que às vezes alugar roupa pode ser tudo muito padrão. E esse lugar, olha aqui, a minha bota tá Nike. É, super chique. E eu tô toda fecha aqui, que combinou com a minha jaqueta, a minha prancha é rosa. A gente já pegou as pranchas também alugadas, é, né? Só o estilo, tá? Porque eu não sei andar não, viu, gente? Aqui em Vale Nevado é principalmente para quem vai esquiar, desde classe para iniciante até quem gosta das pistas mais avançadas e está acostumado. O preço é 58 mil pesos por pessoa, só para o ticket. Se for alugar material, se for fazer aula, aí tem os outros tipos de pesos que são mais caros que esse. Mas para adulto, só o ticket do Ski Day é 58 mil pesos. É, e o legal é que aqui o Vale Nevado é uma das melhores estações de esqui da América do Sul. É, é uma das melhores, tem uma das melhores pistas. É claro que hoje não está nevando tanto, né? A gente não tem tanta neve, mas ainda assim a gente vai conseguir aproveitar.